tudo bem com vocês, meninas? Por aqui estamos bem. Olha que velocidade que esses carros passam aqui nessa rua, gente. Eu fico assim, agoniada com isso. Tem uma criança na frente, tem um animal na frente, já era. Ai, olha que raiva. Aqui tinha paralelepípedo, né? Aquela, né, lombada e tal, pra ver se diminuir, mas, gente, adiantou foi nada. Adiantou nada que eles passam voando. É por isso que eu não deixo as crianças na rua, não deixo mesmo. Não deixo, que eu não confio. Por aqui estamos bem, graças a Deus, meninas. Vou gravar o vlog da tarde. Menina, eu não posso iniciar vídeo. Heitor Lucas tá nessa coisa agora que só quer ficar igual Adão. Heitor Lucas, o que você quer ficar pelado, Heitor Lucas? Iniciar agora o vídeo, vlog da tarde. A mãe já veio, já almoçou. Hoje falou que eu saio um pouco mais cedo do trabalho. Aí eu pedi ele, quando ele chegar, pra ver se ele traz um bolo pra mim. Tá de comer um bolo, gente, com café. É, meninas, pelado. Vai chovendo, gente. O tanque tá vazio, a máquina tá vazia, mas não se iluda. O cesto do banheiro tá cheio. O cesto do banheiro está cheio. Daqui a pouco eu vou botar pra cá pra lavar. E aqui, gente, essas roupas aqui eu lavei hoje. Vem aqui botar um short, seu pelado. Bom, vai cantar assim, ó. Pelado, pelado, nu, com a mão no bolso. Essas aqui eu lavei tudo hoje. Vai ter que embolar tudo assim, ó. Pra dar. Gente, olha esse céu. Olha esse céu azul. Falou, Carminha. Olha que coisa mais linda. Celular bom. Outra coisa, né, Maria? Uhum. A gente consegue ver até a beleza, né? Mas... Ver com o zoião, não é com o celular. Ver com os olhos, ver com o celular. Não, o celular mostra mais nitidamente, né? Ainda mais que meus olhos não tá bom. O seu muito menos, que é míope. Então, o celular... Ah, foi você que deixou meu pote cair lá. Vai buscar agora. Eu vou jogar o balde. Vai eu buscar. Eu fui derramar água e foi. Maria, mas isso não foi ontem. Você não foi buscar esse pote antes, ficar de quê? Porque eu esqueci. Gente, eu fico assim... Eu fui jogar o balde e foi o pote de um. Fico indignada. Gente, você sabia que são... Acho que são o quê, Maria? Duas horas já da tarde, né? Quase 3, eu acho. Eu não almocei ainda. Não almocei. Esse tempo quente, a gente fica sem vontade, né? Ficar comendo, sei lá. Ficar enjoado. Eu vou botar o celular pra carregar. Gente, o celular é bênção, sabe? Fica 2 dias sem carregar. Rapaz, que eu fico falando... Eu fico falando assim, eu não zoou você, Maria. Seu celular que tá com você era meu. Mamãe vai dar um celular você, em nome de Jesus. E é isso, galera. Por aqui é o que vocês mais veem. Panela preta no fogão, louça ali na pia. Até que tem pouca, gente. Como vocês viram no último vídeo aí, né? Eu lavei a loucinha antes de dormir. Ontem eu apaguei. Ah, que não tem comida, tá comendo um prato. Não. Jesus tem poder. Mas, falando nisso, você não fez nada ainda, né? Eu tô esperando você sair da sala pra dobrar minhas roupas. Ah, isso, conversada. Ó, antes de dobrar a roupa lá, você vai arrumar, você botar a capa do sofá lá no lugar. Eu não. Aqui, bota o shortinho seu. Ah, mas ficou muito feio de capa do sofá. Feio é os meninos lá jogando comida no sofá, jogando suco no sofá. Vai botar a capa sim. Vai botar a capa e vai Mariana, quando você casar, você decora a sua mansão. Toma aqui. Não. É, quer ficar mandando a minha decoração. Vai. E é a capa azul. Porque a cinza é de sábado. Pintar aquela sala de amarelo e cinza. Não tem nada a ver com azul. Ah, cuida da pintar vida. De preto. Cuida da sua vida, Maria. É um metido. Ai, gente, vontade de... Na verdade, vou falar uma coisa pra vocês. Vontade mesmo é deitar aqui, ó. Mas vou dobrar aquelas roupas ali. Vou pegar essas roupas também, vou dobrar. Vou guardar aquela capa cinza. A capa cinza só, sabe? Bota em toque, tô pelado. Novidade. Só quer ficar com o bigolinho de fora. É isso, gente. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Já fiz bastante coisa hoje, gente. É, tô começando o vídeo pra vocês agora, mas fiz muita coisa hoje já. Muita coisa mesmo. Então, meninas. Aí aqui, ó, meu quarto eu já arrumei. É aquela coisa, menina. Acordou, puxou a coberta, sabe? Não teve muitas coisas não, sabe? Mas já dei aquela ajeitadinha básica, né? Meu nome é... O amor tá quase caindo ali. Ai, ai. Amor verdadeiro, só encontrei em meu Jesus. Olha o ferro de passar onde tá. O amor que não falha, por mim deu a vida naquela cruz.
Oi, posso te filmar? Maria só fala pra juntar os brinquedos sozinho. É o que isso? Maria te obrigando a juntar os brinquedos? Meu Deus. Por que isso, gente? Como é que pode isso? Gente, eu quero... Aí, como eu falei com vocês, aí aqui é só juntar essas coisas. Cerolão do marido, né? Um shortinho de dormir. Tá vendo? Algumas coisinhas aqui, mas não tem roupa, graças a Deus. Eu proibi ele de botar roupa aqui. Eu falei com ele assim, ó. Eu agora vou virar essa cômoda pra lá, porque você fica colocando roupa sua aqui em cima. Aí, ó, resultado, tem roupa minha. Posso com isso? Posso com isso? Eu posso com isso? Não posso. Ai, caiu tudo, Jesus. Ah, isso aqui é tudo roupa que a gente chega e tira e bota aqui. Proibição não valeu de nada. Cacareco de bolsa. Gente, eu preciso de uma bolsa, gente. Pelo amor de Deus. Só tem esses cacos de bolsa caindo nos pedaços. A gente tem 10 reais, porque eu tenho 5, porque tem 5. Aí só fala em comida. Comida você se anima, não é nenhuma... Você fica chocada. A animação que você tem. A gente compra um negócio pra fazer doce, mano. Maria, o leite condensado é 5 reais. Então, eu tenho 5, a gente tem 10, aí dá pra pagar de leite. Esse 5 é troco que seu pai te deu da passagem. Não, é meu. É. Por isso pra falar. Mas junta 5 com 5 é 10. Maria, pra que 10 reais, Maria? Tá só... de leite e esse suco. Fazer mousse? É. Aí vai lá. Bom. Eu não sei qual o sabor. De maracujá, é. Maracujá. Ou morango. Ai, gente, tô com vontade de comer doce. Eu gosto mais de morango. É. Falar em comer, tudo se anima. Impressionante. Vou lá pegar o dinheiro. Taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. É saída, aquilo que parecia minha sorte. Mas Jesus mudou... Ah, não. Aquilo que parecia minha morte. Mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Oh, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow. Ai, gente, lá foi Maria comprar leite condensado pra fazer doce, quer fazer mousse. Aí, gente, aproveitei e dobrei aquelas roupas que tava na varanda. Agora, deu uma ajeitadinha mais ou menos no meu quarto, tirei mais as roupas que estavam em cima da cômoda. E é isso, vamos que vamos. Agora eu vou botar só vocês pra carregar um pouquinho, porque o celular descarregou. E vamos fazer um cafezinho, né? Pedi a mão pra fazer um bolo. Vamos ver se ele vai trazer um bolinho. Eu pedi caçarola, né? Mas pode ser que traz outro sabor também. Não sei. Quero comer caçarola. Ah, é, eu tenho uns pães aqui. Eu prometi, ele falou, ó, você traz um bolo pra mim, caçarola, que eu vou fazer torradinha pra você. Ficou todo feliz. Amo a torrada, gente. Só que a torrada dele... A minha torrada eu gosto de colocar
alho, orégano, já viu? Aquele creme. Alho, orégano, maionese, manteiga, o requeijão tem requeijão. Ele não gosta assim, ele gosta só com manteiga. Torrado e manteiga, só. Ele gosta que eu bote orégano, mas como falei no último vlog, não sei onde for parar meu orégano. Gente, um saco cheio de orégano. Não sei, vou ter que ir lá no armazém comprar mais temperinho e botar orégano. Aí aqui, ó, tem pão, tá vendo? Ó, pãozinho, tá vendo? Tá passando agora. Aí eu vou fazer umas torradas pra Maria. Ih, Maria. Tá vendo? Ficou devendo? Ah, Maria. Quando eu vou acordar, pega uma carne. Tá vendo? Pegou pra ele? Tô devendo R$2. Ah. O que você trouxe, Maria? Nossa. Um creme de leite. Dois leites condensados. Mãe, então eu também, verdade. Vai ver como é que vai ficar. Eu acho que dois leites condensados fica muito doce, né? Pode jogar um pouquinho de leite, tá? Pode jogar um leite também. Faz se eu quero que rende, porque aqui em casa a gente não rende nada, não. Seu pai vê que você gastou R$10 nesse leite condensado, Maria. Eu tô muito feliz. R$17 nesse negócio. Mas, Thiago, pão duro não, gente. É que R$17 dá pra gente comprar coisas pra essas crias comerem, né? Frutas, né? Banana. Tá vendo? Um pedaço de melancia. E foi embora com mais R$20 só naquelas coisinhas. Meu marido é muito mão aberta, graças a Deus. Às vezes ele é até mais que eu sou mais realista. Às vezes ele vai no supermercado, aí vai botando certas coisas no carrinho e fala, amor, não tem precisão. Vão levar o básico, vão levar o que tem pra levar, vão levar o alimento. E é isso. Vou botar o celular pra carregar. Vamos ver como é que vai ficar esse mousse de Maria. Eu vou cortar aqueles pães pra fazer torrada, mas eu acho que ainda é cedo. Quem falou que hoje vai sair cedo. Querendo ver a hora aqui, ó. Hoje ele falou que vai sair cedo, mas nem tão cedo, né? Então acho que são 2 horas agora. É cedo ainda pra fazer a torrada pra ele. Vai Maria sujar e não vai lavar, porque eu conheço. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Meninas, umas meia hora depois, ó, o mousse tá pronto. Gente, é muito bom quando a gente faz com tangue, que ele gela mais rápido. É uma delícia, gente. Aí só
Gela não, ele fica durinho mais rápido. Você viu que o Maria usou um tangue ali, dois leites condensados e um creme de leite. Chega, não vai pegar mais nada. Já dei ela, vai pegar mais. Gente, ficou durinho. Vai, Maria, vai. Você quer comer? Maria quer comer tudo. Ela arranha as coisas, ela come as coisas tudo de vez. Posso nem mostrar as meninas como ficou a receita. E é isso, gente. Ficou uma delícia. Agora eu vou deitar aqui um pouquinho, editar o vídeo. Já arrumei a varanda, já ajeitei tudo que tinha pra ajeitar pra lá. Agora eu só vou. Já cortei os pães pra fazer a torrada. Agora eu vou esperar dar um tempinho pro Thiago chegar, que eu vou fazer a torrada na air fry. Eu vou mostrar vocês como vai ficar. Uma eternidade depois. Meninas do céu, depois daquela hora lá que a gente comeu o mousse. Você pode dizer, é, Mara, você dormiu muito, né? Nada, gente. Eu esqueci mesmo que eu tava gravando vlog. Eu tô gravando vídeo, né? Tanto que agora mesmo eu liguei. Coloquei a capa do vídeo errado no Instagram. Por quê, gente? Eu vou gravando, vou programando. E aí, nessa programação, cada vídeo tem uma capa. E eu faço, aí ficou salvo no... Iago e o primo conversando pelo WhatsApp. Iago agora tá com o WhatsApp. E eu acho que vai ser bloqueado. Porque... ele perturba as pessoas, mandando oi, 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 oi. Ninguém responde ele. Ele vai, liga. Aí ninguém responde, ele manda áudio. Ninguém responde, ele manda figurinha. Ele vai ser bloqueado, todo mundo vai bloquear ele. E aí, gente, eu mandei a figura, eu mandei a capa errada. Porque, gente, olha, tô tão empolgada gravando um vídeo pra vocês que tô ficando doidinha, doidinha, doidinha. É o que, meu filho? Deixou um menino falando sozinho no WhatsApp lá, Iago. Ah, que doideira. Vai ser bloqueado. E é isso, gente. Aí eu já fui na igreja, depois da sobremesa que Maria fez, que ficou maravilhoso, ficou muito bom. Aí a moça chegou, trouxe o bolinho que eu pedi ele, ó, de caçarola, que já, eu acho que já tá menos da metade. A gente ama bolo de caçarola. E aí depois a gente foi pra igreja, a gente já ensaiamos, hoje teve ensaio do Ministério de Louvor, já voltamos, né, e agora eu vou, deixei Maria cuidando do feijão. Coloquei um feijãozinho pra cozinhar. Deixa eu virar a câmera aqui. Aí, gente, ó. Aí tá cozidinho já, tá vendo? Eu esqueci o nome desse feijão. Patusco. Patusco. É aqui na minha panelinha, né? Que pessoas vão dizer... que panela preta, mas... não, tá limpinha, gente. Eu fiz um arrozinho. Maria fez esse arrozinho. E agora eu vou cobrir aqui. Vou temperar esse feijão. E tem que ver o que eu vou fazer de carne, menina. Eu não sei o que eu vou fazer. O que eu vou fazer de carne. Deixa eu ver aqui. O que eu vou fazer de carne. Ai, gente. Vão de empanado. Ó, vão de nugget, ó. Arroz, feijão, nugget. A gente passou umas frutas. Thiago desceu lá, me deixou no carro com os meninos. Primeiramente, comprou uma coisa muito importante que eu tô sem, que é fósforo, ó. Aí foi ali e comprou laranja pra fazer suco. Que a gente tá aqui tomando muito suco de laranja e de limão, gente. As crias estão meio resfriadas. Negócio de praia, açaí, picolé, dá nisso. Aí comprou laranja, pegou alho também. Pegou pouquinho, tá vendo? Mas mesmo assim eu vou cortar. Mesmo assim eu vou cortar no triturador. Pegou uma berinjela e achou que eu já fiz. Eu tenho duas ali que eu nem fiz ainda. Aí tu queira, porque eu gosto de fazer ela empanada com frango, né? Com ovo, né? A milanesa. Só que tô sem trigo. Acho que vou fazer ela picadinha. E pegou tomate, tá? Aí, caso o Heitor Lucas dê febre, que tá com o nariz bem congestionado, a gente pegou, comprou um ibuprofeno, tá? O único que ele toma, gente. Ele não toma de pirona. Tá, gente? Vou fazer esse empanado aqui, ó. Tequitos. Daqui a pouco eu vou mostrar a jantinha a vocês, a nossa jantinha. Por aqui, gente, tá abafado demais. Muito abafado. Ih, apaguei a luz. Muito abafado por aqui, gente. Sempre tem aparecido uma lua bem cheia. Hoje ela tá ali, ó, escondidinha, tá vendo? Tá tudo muito abafado. E eu tô na cozinha, mas tô pensando aqui, gente, ó, nessa rede. Minhas roupas, ó, que eu coloquei hoje, já mostrei vocês, acho que no início do vlog, ó. Já vou recolher, tá? Vou recolher elas daqui a pouco e vou colocar elas aqui pra dentro. Caso chova, eu não molho minha roupa. E dentro da máquina, gente, que eu falei, iniciei o vídeo, eu acho que eu falei que não tinha roupa nenhuma, tem roupa lá. Que essas daqui já estão secas. Aquela ali é do cesto. Acho que eu falei com vocês, né, que eu ia colocar a roupa do cesto, já tá ali dentro. Aí eu tiro essa daqui e coloco ela ali. Ai, minha vida. Maria, vendo.
Só isso que conta. Sim. Sim. É também isso. É de Deus, não. Cabeça de sirene. Nem sei o que é isso. Então, gente, deixa eu fazer minha janta aqui e tô voltando. Meninas, agora são... acho que vai dar uma hora já. Acho que já são uma hora da manhã. Gente, esqueci geral. De novo. De mostrar a janta a vocês. Mas foi porque eu não jantei, gente. Eu, antes de sair, eu tomei café com bolo. Quando eu cheguei, tomei café com bolo de novo. Aí eu perdi a fome. Aí agora, gente, eu perdi o sono. Tô aqui, ó. Atacando a sobremesa, gente, que Maria fez. Ficou tão gostoso. Aí... já escovei dente, já fui dormir, mas não consegui pegar no sono. Vim comer mais doce, aí vou escovar dente de novo pra dormir. Tomara que eu consiga dormir. Tem dia que eu tô assim, gente, meio ansiosa, sei lá. Até que eu não tô ansiosa, não. Perdi o sono mesmo. Marido já tá no 19º, coitado. Amanhã às 6 horas ele tá de pé. Também ontem eu dormi cedo também. Ontem era cedo sim, porque a gente costuma dormir às vezes meia-noite e pouca. Ontem era 15 pra meia-noite, 11 horas eu tava dormindo. Hoje é só uma hora, eu ainda tô aqui. E o flash tá ligado. Falei, gente, um pouquinho que eu deixei o... pra ele sair do quarto. Pra não precisar ligar o... o abajur. Porque a mãe tá dormindo, eu liguei o... a lanterna. Ficou muito bom. Ficou bem cremoso. Falei com ela pra gente fazer mais domingo. Hoje foi fora de hora mesmo, porque a gente tá com vontade, ela, é mais ela, tá com vontade de comer doce. Agora domingo eu vou fazer pra depois do almoço. Falei com ela que deve ficar um delícia de manga, né? Deve ficar muito bom. Tangue de manga. Ela quer fazer de limão. É isso, gente. Vou encerrar o vlog pra vocês. Desculpa aí por não ter mostrado o almoço. Eu gosto de mostrar pra vocês o almoço, não a janta, né? Mas hoje não deu, esqueci mesmo. Aí eu fiz arroz, feijãozinho fresquinho, arroz e abóbora. Eu vi que tinha abóbora, aquela abóbora madura. Eu amo abóbora. Só que realmente tava enjoado, não quis almoçar. Jantar, só falo almoçar. Aí eu fiz abóbora, arroz, feijão e empanadinho. Se eu jantasse, eu ia comer arroz, feijão, abóbora e ovo. Porque eu amo abóbora com ovo. Amo, gente, aquela abóbora amarelinha, né? Aí eu vou colocar açúcar, sal, faço ela agridoce. Ai, que delícia. E é isso, gente. Beijo, até o próximo vlog. Deus abençoe muitas vezes de vocês, tá? Até o próximo vlog, é 6 horas aqui da noite, tá? Tô esperando vocês, se vocês não virem, a Maroca vai desanimar. Aí eu desanimo, aí eu não gravo mais, tá? Ai, Mara, ameaçando, não tô ameaçando não, gente. Mas é muito bom ter vocês aqui comigo, muito mesmo, ó. Fique na santa paz do Senhor, tchau, gente.